Salve, mitos de beleza, sejam bem-vindos ao canal. Estou trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! Como não jogar FNAF 4 Doom? Lá do canal do Vic, embora assistir esse vídeo naquele mês que eu disse pra vocês verem minhas reações, esse vídeo é um vídeo que eu tinha prometido há um tempo atrás, de dar sequência quando ele fosse postado, né, mas eu acabei esquecendo, caiu no esquecimento, então uma pessoa me lembrou aí. Então, bora assistir juntos, beleza? Com certeza. Então, na verdade, deixa o seu like bem esperto pra ajudar o negão, se inscreva no canal, ativa o sininho, e se você é novo ou nova no canal, sejam bem-vindos. Ai, que delícia! Reiteza poderosa Black Shark está aqui para vocês beijarem à vontade. Continue aí sentadinhos me dando visualizações. E vocês já sabem o esquema do canal. Vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem. Sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa, direto para o react. É claro, depois da vinheta. Valeu! Nossa, se engasgou aí, moço. Minha bala de pelo. Tá um loading aqui. Tá um loading. Loading. O meu mouse tá na tela, velho. Mano, é você a turma é daquele jogo, velho. Life is Strange, mano. Ah, Strangers. Ô, bosta. Tá escuro, eu não tô enxergando nada, velho. Eu também não, velho. Nem eu. Eita porra. É um depósito mesmo. Misericórdia. Ó, já tem jogado no chão, velho. Ó, tem um coelho já. Putz, olha o Spring Trap aí, ó. Tá enxergando alguma coisa? Eu não tô enxergando nada, velho. Seu cego. É, né? Nossa, eu não tô enxergando nada, juro. Opa, enxerguei. Enxerguei. Deu uma leve puxada aqui, enxerguei. Verdade. Tá muito alto. Tem porta na casa? É a casa do... Tô vendo que esse bairro vai ser sessão de grito. Tá abrindo. Pensei que era a rua dos bobos, velho. Cara, tá muito alto. Tá muito alto, eu não tô escutando nada, velho. Meu Deus, o que é isso? Ah, somos nós. Cara, nós é anão, somos velho. Nós. Que porra é essa? Gente, peraí, eu tô baixando o volume. Tá, peraí, eu vou no cantinho aqui. Cara, muito maneiro isso. Eu apertei C. Esse jogo aí. Lanterna. Desse jeito. Eu ligo. Jogar multiplayer assim deve ser bem legal. Queimou a lanterna, velho. Ih, não é... Ah, não, eu tô falando, peraí. Nami. O que aconteceu? Que isso? Gente, acabou minha bateria. Eu tinha bateria, a entendi. Minha também, a minha não tá acabada. Oxe, mal começou, já acabou a bateria? Tem que bater a porta aí. Gente, que bicho! Começou, mano. Eita porra! Viking Scorpion, mais cagão. A porta com quebra-porta. Como que fecha a porta? Ela fecha sozinha. Não, não é não. Eita! Eu vou me esconder no armário, velho. Ué, vai se esconder logo onde não tem. Onde não tem saída. Corre, Miri, sai do armário, no armário! Ele volta, fudeu. Fudeu! Ele tá entrando aqui! Ih! Bora essa casa, velho. Eu preciso dele de bala, velho. Ih! Que pariu! A Xixica quebrou a porta, velho. Olha, fazer isso aqui, cara. Mano, eu sou muito cagão, mano. Gente do céu! Para de correr, gente! Ué, vou parar de correr, mano. Que isso, velho? Ai, ai, ai. Que é você? Quem que é você? Eu não sei quem é você. Quem é que tá comigo no armário? Eu tô morto! Um quebra-porta esse aqui, velho. É o E. Aí? Valeu. Que barulho foi esse? Caraca. Eles quebraram alguma coisa. Eles quebraram porta, caralho. Mano, que sinistro, velho. Gente, eu tô escondida. Gente, alguém fechou a porta! Onde é a lanterna? Onde é acende lanterna? Caraca, onde arruma? Não dá pra fechar. Mano, que susto. Tô vendo isso aqui, meu filho vai e abre a porta do nada aqui, mano. Caraca. Ô, menino, ô. Bota pra mamãe, volta. Vai ajustar essa fralda aí, garoto. Tá parecendo um Bilal aí. Tá, Cassião. Fudeu! Eita, mano! Cassião, cadê você? Oi, eu tô na garagem. Que garagem, velho? Tô aqui na porta aqui. De bateria, velho. Opa, ih, rapaz. Nele, gente, pelo menos tá preso no armário, a Chica tá olhando pra ela. Cada um tem problema. Eu tô perdido, velho. Caralho, que susto, Cassião, velho. Caramba. Cassião, fodeu. Ei. Não dá. Eita. Bom, boa porta de alguém morreu. Ferrou. O Big vai morrer. Mano. A Mary e o Big vão morrer. Nossa, tão ferrado. Se ele correr, já era. Mano. Eu tô com medo. Eu não sei o que tem que fazer. Sobreviver, né? Mas não tem hora pra mim, não tem hora. Não tem, talvez tem que procurar o Rejólio.
Ah, não, ah, mentira, que só tem nossa, eu vivo. Caraca, ih, tá ferrado, mano. Tá lascado. Ele tá respirando, gente, vocês estão ouvindo? É, eu não tô ouvindo nada. Eu não sei o que eu faço, velho. Só tô ouvindo a tua voz. Tá louco, porra, ele vai me matar na hora que encostar nele. A Chica. Ih, caraca, pronto. Meu Deus. Eita, eita. Ai, caraca. Ai, meu Deus. Ai, caraca, mano, me deu até um arrepio aqui agora, velho. Ai, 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 ai. Entra no armário. A Miri morreu. Meu sangue. Nossa. Ah, é com sangue. É meu. Caraca, mano. Ai, fodeu, Vicky. Tá ferrado. Ferrou, ferrou, já era. Eita! Caraca, a bateria acabou mó rápido, vocês viram isso? Não. Caraca, mano, é mó adrenalina nesse negócio aí, velho. Caraca, deve ser muito maneiro jogar isso aí, cara, na moral. Nossa, gente, o que? Tem uma mini chica aí. Será que não é ela que transforma no grandão? Não. É aqui, é aqui, a garagem é aqui. Ah, tem um negócio no chão aqui. Bateria, ó. Tem uma fumaça. Ó, o bicho lá, cuidado com o bichinho lá, ó. Aqui. Cor, né? Ih, rapaz. Nossa, mano. Tá, eu acho que não pode ficar muito tempo ali dentro. Eita, que grito foi esse, mano? Scorpio, você morreu pra quê? Gente, para de morrer todo mundo! Nossa. Pois é, velho, do nada, mano. Por que vocês morreram? Vocês deixaram eu sozinho, seus filha da puta. Mano, eu vi a Tica. Ele vai tentar subir no armário. Ai, ai, ai. Não dá, para de tentar jogar o jogo. Entra... Eita, ferrou. Nossa. Olha, eita. Okay. É o Zardo. Okay. Caraca, virou uma fumaça de cigarro ali. Mano. Ai, Big, que eita, que é aquilo? Quando você pegar, ele vai ficar subjetivo, eu acho, hein? Olha pra ele! Corre, Vicky, na fumaça branca. Eita! Pô, que é aquilo? Horário. Onde eu vejo o relógio? Não sei. Procura o relógio aí na sala, ele tá fazendo barulho. Aí, ó. Tô. Tá. Não tá na sala, ele tá no corredor. Pra direita, eu acho. Mano. Caraca! É isso mesmo, eles viram os bonecão. Mano, eu não sei se eu me assusto com os gritos dele ou com o jogo em si, mano. Caraca. Meu. Não é de cima do armário, não? Tá 0-0, será que é meia-noite? É isso mesmo? Mano. Pra verão. Caraca. Ó, deu algum horário. Agora deu meia-noite. É, agora deu meia-noite. Cara, a gente não deu meia-noite não, caralho. Eu acho que a cada trovão a gente se transforma. Ah. Para, Castiel! Para de falar isso, eu quero ver os trovão, caralho! Eita! Tem que ver a hora, bicho! Ih, caraca, que foi isso, mano? Ele tá olhando, tá guardando o caixão, velho. Agora é 3 da manhã. Duas do caralho, não sabe o relógio, não? Eita, calma, gente. Não, machista, é 3, mano, eu tô falando que é 3 horas, cara. É 2! Ei! Duas, eu falei, tá bem feito. Melhor coisa, o telefone olhando pro Viking, velho. Eita! Puta que me pariu, velho! Nossa, eles estão quebrando. Caralho, mano, que isso, velho? Tá quebrando. Tá quebrando aí, minha cabeça. Eita, velho! Eu tenho essa casa, velho! Tem 4 portas no mesmo cômodo. Olha, ele deu uma afungada. Olha lá, não, tem mais eita. Uma porta. Eita! Tem mais uma porta desse lado da casa, velho! A casa não tem nem mais porta, né? Espirra! Ih, rapaz, caraca. Agora vem a hora, eles olharam pra mim. Mais de 10 e 3. Caraca, só ficou ele, hein. Ele contou onde você tá, pai. Pita! Caralho! Nossa, mano. Medonho. Caraca, que cronia, velho. Nossa, que agonia, mano. Vou morrer. Pois é, já? É o trovão, né? Rapaz. Eita, ferrou. Caraca, bateria. Uma apertada na bateria vai pra zero. Acho que não tem. Caraca. No cantinho aí, ó, embaixo. Ih, rapaz, lá o outro coelho lá. Coelho de Satanás. Eita! Caraca! Caraca! Ah, velho. Ué, pera aí, gente. Peraí. Mano! O telefone ele não tava olhando pra lá? Gente, eu sou um abajur, foda-se. Oxi. Ô, Guilherme, caramba, cara. Que susto, mano. Meu filho tá batendo a porta do negócio. Ô, filho! Caramba. O certo é um só usar, né? Eu acho que todos nós usamos. Ah, é o desespero. Cara, eu só queria a pilha, velho. Ih, cara, tem um anão na casa? É todo mundo pequenininho, mano. Que susto, cara. Foi eu, então. Caraca. Meu Deus.
Oxi. Vambora daqui, pelo gente, amor de Deus. Gente, eu perdi vocês. Ah, não. Ai, tem uma xícara da Silvia. Puta que me pariu, velho. Oxi. Vamos ver a hora. Boa, gostei da ideia. Deixa eu ver, deixa eu ver. Não, pode, só tem pigmeu aí. Mano. Meu Deus! Foi, foi. Ai, a xícara tá ali na sala. Ai, sai, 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 sai. Ai, caralho. Tem pigmeu, tá vindo. Tá vindo mesmo. Ela olhou, ela olhou, ela olhou. Eu vou usar a lanterna nela. Eita, mano. Ah, lá. Eita! Dá licença, eu quero subir na geladeira! Não dá, eu tentei já! Quê? Opa! Tá o Lucas aqui, ó! Pronto, agora não vai sair mais daí! Quem vai acender? Quem vai acender? O Scarcial! Ele parece uma batatinha, ele é gordinho! Ih, caraca! Que isso, que isso? Ele viu algum de vocês, falou. Ele vai atacar, ele vai atacar! Eita! Vai atacar, ele tá vindo muito curto! Caraca, maluco! Eu escutei ela respirando, fungando! É abafado aqui! Tô sem lanterna. O bonequinho tava aqui, andou. Cadê? Onde eles foram? Aqui no canto. É verdade, canto. É verdade. Minhoca, e ele virou de costas. A minhoca tá ali no canto, gente. Que isso significa? Eu vou botar de costas. Poxa, não sei. Não sei o que eles fazem. Ei! Caraca, ele quebra a porta e dá um teletransporte. Eu não tenho mais. Enchilo fumacê. Caraca. Pronto, pronto, pronto. Mano do céu, coisa horrorosa. Não é aqui, não é aqui. É aqui, ó, é aqui, ó. A xícara tá aqui, tem duas xícaras, gente, que isso? Ih, rapaz. Vamos, gente, vai logo, vai logo. Gritou à toa. Tô na garagem, não sei quem tá comigo. Meu Deus, o rato tá aqui. Sai, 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 sai. Não sai, não sai. Ai, pensei que o bichinho correu. Caraca, mano. Os dois aí, velho. Eu já gastei duas lanternas. Fudeu. Mano. Opa, a TV tá piscando. A TV tá piscando! Pega o Spirit Box. Qual o seu nome? Quantos anos você tem? Quantos anos você tem? Eu adoro aqui, velho. Hã? Eu tô minha bunda. Hã? Bora, gente. Eu tô cortando a unha, fica do... Meu Deus, quebrou a porta do banheiro. Eita, nós. Viking, atrás de você, embaixo aí, ó. Do seu lado da porta aí, Viking. Ele vai te pegar, pegou. Ei! Nossa! Nossa, mano! Na hora, caraca! Cuidado, cuidado! Que... Ah, tá, são eles, mano. Eu pensei que era outra coisa, mano. Ai! Caraca! De nada! Mas fui eu, de usei, nada! Usei. Você não. Usou um caralho! Não vou, não! É 5 da manhã, 5 da manhã! Quem cresceu? A Chica? Ai, caraca! A minhoca andou de novo, ó! Ih, tá bom, minha lanterna, tá? Ah, minha já lanterna. Era. Ah, tá, entendi. Daqui a pouco a lanterna quando desaparecer, eles aparecem. Agora corre, meu parceiro! Ih, rapaz. Eita! Eu vou morrer! Agora é dedo cru e gritaria. Eu vou morrer! Oxi. Eu vou morrer! Nossa, meu Deus! Onde vocês foram? Alô, Kleber, sua vez, vocês viram, né? Entre embaixo da cama! Embaixo da cama! Não dá! Eu tinha mais uma! Eita. Caraca, mano! Cara, que garganta que esse cara tem, mano, na moral. Mano! Tomamos no cu! Tomamos no cu! Eu falei que agora ferrou, é só correria, mano. Volta uma hora, volta uma hora, volta uma hora! Tem um rolão aqui na sala, por que tem um mano, rolão? Mano, vai pra geladeira! Eita, calma! Tem um rolão aqui, velho, é o lixo, mano! Lixo. Aí, ficou de dia! Aê! Aê, garagem! Aê! Não dá pra ir no escorregador, né? Vou reclamar, velho. Caraca, muito zoado, mano. Quero mandar um salve e um abraço para todos esses mitos que estão aparecendo no canal. Eles estão no clube de membros e estão me ajudando mais diretamente. Seja você também um membro deste canal e tenha acesso a vídeos antecipados e muito mais. Tamo juntos, mitos, um forte abraço e um salve do Agente Negão. Valeu! Cara, na moral, eu fico pensando como é que esse Viking aí, o outro, acho que é o pior, mano. O não é o Cachiel não, rapaz. Caraca, me deu um branco agora o nome do cara. É o... Ai, esqueci o nome dele. Mano, como é que esses caras aí têm tanta garganta? Eu esqueci o nome do outro, cara. Me deu branco aqui. Eu pensei que o pessoal ia falar aqui no chat aqui, mas enfim, eu acho que eles esqueceram também. Mano, é muita garganta que tem que ter pra poder ficar gritando igual a eles. Mano, esse jogo deve ser muito maneiro de jogar com multiplayer assim. Pelo menos eu me divirto pra caraca quando eu vejo esses vídeos deles aqui, mano. É muito legal. Bom, eu queria um dia jogar, né? Vai que de repente um dia eu faço um gameplay desse daí, né? Mas é isso, eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo. O link desse vídeo lá do canal do Viking estará na descrição.
Não se preocupe que eu vou trazer as outras partes. Eu acho que tem, não sei se são 3 ou 4, tá bom? Então, não se preocupe que eu estarei trazendo as outras partes também, beleza? Então, muito obrigado a todos. Só aguardem mais vídeos. Até a próxima. E valeu!